Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Júnior Renda Direto e eu estou trazendo mais um vídeo top para você. E claro que sim, estamos de volta para o multinível. Eu estou muito feliz em poder compartilhar com você. Sim, eu voltei para o multinível, sim, tá? Então, se eu fosse você, eu ficaria até o final desse vídeo para você entender qual foi um dos motivos que eu quis voltar para o multinível. Essa decisão eu demorei uns 8 meses para falar em público, na verdade, em vídeo, isso mesmo. Eu já sei que você quer saber qual é a empresa, mas calma, fique tranquilo, eu vou falar para você até o final desse vídeo. Mas antes de começar, eu quero deixar bem claro que eu, Júnior Renda Direta, entendeu? Só vou entrar, aliás, eu só entrei, né, novamente pro multinível, por quê? É aí que eu vou te explicar. Tá ok? Beleza. Então, eu percebi que quando estava no multinível, né, e permaneci por 7 anos com resultado, tá? Eu não fiquei um mês, 2 meses, um ano, 2 anos, não. Eu fiquei 7 anos com resultado, entendeu? Na empresa anterior, vi vários erros que se tornaram um câncer, tanto para mim, tanto para minha rede, e ao longo, né, do prazo, assim, enfim, desde quando eu estava nessa empresa, muita gente sofreu muito, tá? O que aconteceu, né? Uma forte debandada da empresa, pessoas saindo da empresa, certo? Pessoas, líderes, consultores, milhares de pessoas aborrecidas com a liderança, com seus upline, enfim, com seus downline. Eu recebia diversas reclamações diariamente, quantas vezes perdi noites em claro, né? Perdi noites de sono, assim, não conseguia dormir, né? Para poder ajudar essas pessoas que nem fazia parte da minha equipe. Eu não ganhava nem um real para poder ajudar eles, essas pessoas. Mas eu tinha sim um propósito dentro de mim, na minha vida, para fazer sempre o bem, tanto para as pessoas do multinível, independente de qual rede que fosse, certo? Nesta empresa, não só saiu apenas consultores, mas sim uma forte, várias lideranças, né? Grandes líderes e milhares de pessoas chateados, né? Com a postura de liderança, entendeu? E fingir, né? Que não estava ciente de todos os fatos que estavam ocasionando naquela época. Chega de ter, assim, seus sonhos frustrados, pessoal. Chega. Né, por liderança, chega de você perder seus sonhos através de líderes, entendeu? Eu sei que dói muito, eu entendo você que está vendo esse vídeo, que você está magoado, está triste, está aborrecido, entendeu? Eu recebia diversas mensagens diariamente, muitas reclamações a todo tempo, entendeu? Foram uns 3 anos recebendo essas reclamações, entendeu? De várias pessoas, várias lamentações, entendeu? Então eu conheço muito o que você está sentindo. Nessa caminhada eu percebi grandes erros e sempre guardava comigo. Mas chegou uma hora que eu não aguentava mais de ver tanta gente desorientada no multinível. E pior ainda, via que não ia mudar. Enfim, e eu vivia me questionando: poxa, até quando eu vou tolerar isso? Até quando eu vou acreditar? Até quando eu vou entender isso? Entendeu? Será que tudo que está acontecendo é por causa da ganância, do dinheiro, etc. Cadê o respeito perante as pessoas? Cadê os líderes, né? Brigava entre eles, os da online, ficavam sem direção. Tudo estava descontrolado, entendeu? Eu via muita gente perdendo a cabeça. Pior que é a pura verdade, tá, pessoal? Esses erros que eu presenciei diariamente, vi que não era saudável. Tanto para a empresa, tanto para a marca, né? Enfim. E para quem representava naquela época? Não é à toa que no Brasil não se fala mais dessa empresa, não é verdade? Parou. Cadê o burburinho? Cadê cada cidade, cada bairro? Enfim, cadê? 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 Fala aí. Não tem mais. Entendeu? E seria por isso que está se expandindo, né? Enfim, para outros países. Será que vão permanecer no mesmo erro? Essa é a minha dúvida, certo? Então, se pecar aqui no Brasil, imagina nos outros países. Hoje, ninguém quer falar da marca. Tem estado que só em falar o nome
já tem estranheza. É muito triste isso, pessoal. E vamos falar de coisa boa, não é verdade? Eu vim aqui para falar de coisa boa, porque que eu resolvi começar de novo no multinível. Agora é comigo, certo? Vai ser muito diferente. Sério, nós não vamos ser mais manipulados pelo sistema e nem muito menos pela liderança. Sim, vamos ter sim voz ativa nessa nova caminhada. Por isso que eu escolhi essa empresa, pessoal. Foi um dos meus primeiros requisitos a questionar, pois tive que relatar toda a história que aconteceu tanto comigo quanto vários líderes que caíram, né? Ou seja, tiveram suas equipes saqueadas, roubadas, enfim, aconteceu muita coisa ruim. Eu só resolvi entrar novamente para o multinível para continuar a minha missão, pessoal. Dando esse parecer, não quero, assim, mais esses erros, né? Eu gosto muito, né, de ajudar o próximo, de estar bem com as pessoas, tá entendendo? Dando orientações para os, assim, e graças a Deus eu, Júnior Renda Direta, tive o prazer de falar com todos os diretores da empresa, com o compliance, enfim, eles me ouviram, entendeu? 100%, eu falei dos erros, estou muito feliz em poder fazer parte, dando essa orientação para os diretores dessa empresa, trazendo blindagem com as pessoas, informações que eu passei na pele por 7 anos, entendeu? Então, eu tive várias reuniões com eles. Mas por que, Júnior? Por que, Júnior Renda Direta? Gente, olha só. Hoje, eu, graças a Deus, eu tenho o meu site que está aqui em cima do vídeo. Aqui, ó, do lado, perdão. Está aqui, ó. Entendeu? Hoje eu tenho o JúniorRendaDireta.com. Com vários cursos digitais, várias pessoas, parceiros, entrem em contato comigo para poder fazer um projeto comigo, entendeu? Além disso, eu estou ingressando, né, no ramo de hortelaria, eu amo de paixão, entendeu? Eu já tenho já um projeto piloto que já está em desenvolvimento, que é a Junior House, que está aqui em cima, ó, no Instagram, é o meu Instagram e o do meu projeto, que já está em franco crescimento. Por isso que eu resolvi gravar esse vídeo, entendeu? Através dessa nova oportunidade de recomeçar novamente no multinível. Não é questão financeira. Graças a Deus, esses 8 meses, 9 meses que eu estou afastado, aconteceu muita coisa na minha vida. É pelo propósito, entendeu? Aqui, meu amigo, nessa empresa, ninguém vai roubar o teu sonho, não. Entendeu? Hoje eu vim aqui falar sobre isso, né? A volta, o retorno, entendeu? No multinível. E o melhor, né? Para falar aqui para você agora, nós já temos praticamente mais de 2.500 lojas que já existem aqui no Brasil, certo? Estamos sim passando o processo de transição para o multinível, tá entendendo? E eu quero convidar você para conhecer o plano de marketing dessa empresa, que está na descrição desse vídeo, tá? Você vai pedir um vídeo para mim para você poder ver como é que é o plano de marketing, ou no meu WhatsApp que está aqui, ou no card desse vídeo, tá? E fala você, que está vendo esse vídeo. Quem começar comigo vai beber água fresca. Eu vou apenas ajudar 100 pessoas diretas a mim, entendeu? E quero muito ajudar você a trabalhar de forma honesta, a vender os produtos da empresa. 2.500 lojas já existentes. A empresa é muito famosa e ela está fazendo a transição para o multinível. E é por esse vídeo que eu quero te convidar para a gente trabalhar junto, forte, entendeu? Porque junto vamos começar uma nova história. Me peça o vídeo do plano de marketing dela no meu WhatsApp, que está aqui, tá bom? E aqui em cima, no card, tá? E veja esse vídeo e você vai sim estar junto comigo, vai ser meu direto, vai trabalhar comigo. E vou te falar uma coisa. Eu trabalho 24 horas full time, porque eu amo fazer isso. E vou falar uma coisa para você, não é por causa do dinheiro, dinheiro é consequência. Hoje eu tenho 2 negócios, hoje nós temos a Tix Capital, que é uma das melhores ferramentas, entendeu? Que na verdade são 3 robôs que a gente trabalha. Fora isso, muita coisa tem a Tix Capital, entendeu? Eu tenho aqui a Junior House, que é meu projeto piloto, que já tem mais de 260 clientes. Eu estou muito feliz
E eu tô muito feliz de estar junto no Multilivre com você, tá ok? Então, me pede o vídeo do plano de marketing, me adiciona no meu WhatsApp aqui, que é o DDD21, dígito 973431512, e você pode ver aqui o vídeo na descrição ou no card, aqui em cima, tá ok? Até o próximo vídeo!